O Superior Tribunal de Justiça condenou uma construtora a pagar indenização por danos morais a um cliente que comprou um imóvel na planta e não recebeu o que estava previsto em contrato. Para os ministros, isso gerou sofrimento e angústia ao comprador. Quem não sonha com um apartamento com vista para o mar? Agora imagine que você está bem perto de realizar esse sonho, compra um imóvel na planta, encara uma longa espera pela conclusão da obra e quando finalmente recebe as chaves, o apartamento não é dos seus sonhos nem o que estava no contrato. Foi exatamente isso que aconteceu com uma família de São Paulo. A entrega do imóvel atrasou um ano e meio. E o apartamento, que deveria ter 4 quartos e uma linda vista para o mar na praia de São Vicente, na região de Santos, foi entregue com uma suíte a menos e nada de vista para o mar. O Tribunal de Justiça de São Paulo condenou a construtora Camargo Corrêa a pagar lucros cessantes devido ao atraso injustificado e R$15 mil de indenização por danos morais. A construtora recorreu no STJ, mas a terceira turma negou o recurso. A relatora, ministra Nancy Andrighi, afirmou que a entrega do imóvel fora dos padrões contratados causa sofrimento e gera o sentimento de injustiça e angústia. Além disso, considerou que a família terá de conviver com uma situação indesejável enquanto morar no imóvel, o que justifica a indenização por dano moral. Esse advogado explica que é obrigação da construtora entregar o imóvel como previsto no contrato. E se isso não acontecer, o cliente tem direitos garantidos por lei. No caso, ele pode pedir a rescisão do contrato, com a devolução dos valores pagos, porque não foi entregue o objeto contratado, ou mesmo ele pode pedir uma indenização, ou equivalente ao que não foi entregue, que aí pode ser calculado, e danos morais também, pela afetação que esse contrato teve na vida dele. Tanto pode pedir também lucros cessantes, como se fosse um aluguel que ele deixou de ganhar, que ele teria recebido o imóvel e não ganhou esse aluguel, não recebeu esse aluguel, ou por um aluguel que ele eventualmente está pagando quando não deveria estar, se ele já tivesse recebido o imóvel dele.